Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Um bom dia, muito obrigado por estar aqui, valeu demais. Galera, é o seguinte, hoje, como vocês podem ver, nós estamos trazendo no canal a nossa primeira gameplay de Street Fighter 6, o novo jogo da Capcom que está para chegar em algum momento do próximo ano. Eu espero que seja logo no início, porque, galera, na moral, tá absurdo. Caso o som esteja um pouquinho ruim, a captura, alguma coisa do tipo, vocês perdoem. Dessa vez a gente está gravando totalmente improvisado, tá? Eu tô aqui em São Paulo, no apartamento junto com o Caião do Meia Lua. Graças à aparelhagem que ele conseguiu trazer, a gente tá fazendo aqui essa captura pra vocês. Então por isso não tem entradinha do vídeo, não tem lower nem nada. Mas cara, tô muito feliz de poder mostrar pra vocês o que eu pude experimentar na feira, tá? Na feira desse ano, na BGS, eu acho que o único game mesmo bacana pra testar é o Street Fighter. Já falo pra vocês que tá do caramba, e vocês vão poder acompanhar comigo aqui nesse vídeo curtinho, tá? Tô aprendendo, não sou um exímio jogador de jogo de luta, vocês sabem disso, mas eu não tinha como ficar sem trazer esse conteúdo. Então obrigado mais uma vez ao Caio, ao Alanios, que trouxe também o PS5 para que a gente pudesse gravar, né, os conteúdos aqui do apartamento onde a gente tá. E vamos lá. Galera, é o seguinte, dá pra configurar, né, qual personagem a gente quer jogar. Só tem o modo online nessa demonstração, na beta, né, que foi disponibilizada pra gente poder jogar. Fiz a inscrição, acabei recebendo a chave, obrigado Capcom. E olha aí, nós temos o Ryu, a Juri, a Chun-Li, o Ken, o Guile, o Jamie, que é o personagem novo, né, o Luke, que apareceu como o último personagem jogável de DLC no Street Fighter V, e a Kimberly. Galera, é óbvio que para jogar um pouco mais safe, né, eu vou tentar começar aqui com um personagem que eu já conheço. A gente pode escolher a cor, a gente pode escolher o tipo de controle, que é o clássico ou o moderno, porque agora tem essa. O moderno, galera, é para facilitar para os jogadores mais casuais, né, que vai gerar combos com um único botão, lá no estilo de DNF Duel, no mesmo estilo de Dragon Ball Fighters, beleza? Eu vou deixar aqui no clássico. No preset, deixa eu ver, deixa eu perguntar. Ô, Caio! Cadê o Caio? Caio! Caio já sumiu, galera, mas enfim, eu vou deixar aqui no Custom 2 mesmo. Depois eu vejo qual é a configuração dele durante a partida. Porque dependendo do Custom, né, o soco forte, chute forte, eles mudam de lugar. E aí a gente meio que apanha. Vamos lá, tem um cara aqui sentado pra testar. Ih, o outro já sentou, esquece. Vamos caçar aqui, ó, esse cara aqui, quem sabe esse cara. Opa, tem alguém ali, tem alguém sozinho aqui, ó, vamos lá. O cara tá jogando de Luke. Esse aqui é o hubzinho do jogo, tá, pessoal? Dá pra você customizar seu personagem. Beleza, bora. Ó, dá pra fazer careta, ó. Ah, ui, ui. É mó da hora isso, cara. O cara joga. Tá muito bonito, galera. Tá muito bonito. Mano, eu não tô fazendo nada no cara, velho. Nada. Só tô aceitando tudo. Ah,
Muito bom. Tentar mais uma. Não, mano. Boa. Parou, foi, levou. Caraca, cara, para de apertar botão, mano. Ele gastou toda a barrinha dele já. Já era. Muito bom. Galera, enquanto vai procurando luta, eu vou cortando pra vocês pra ficar mais dinâmico, beleza? Bora. Sou de branco agora, galera. Levamos. Levamos. O que vocês estão achando, pessoal? Cara, na moral, eu tô adorando isso aqui, velho. É muito bonito. O jogo tá super fluido. E é Street, né, meu? Boa!
Não. Não. Boa, cara, boa. Vamos lá, revanche. Boa, levamos. Demorou, tomou. Vem não, cara. Vem não. Tomou. Não tô falando nada não, galera, mas esse cara que tá apanhando aqui é o Caio que tá jogando contra, tá? Mentira. Só a resposta aqui, mas o YouTube não aceita. Vacilou, agarrou, fio. Não. Boa. Valeu. Bora lá, meu filho. Bora representar. Cala a boca, Kai. Pronto, assustou, tomou. Mano, esse... O Drive Rush, né? Ele engana muito a galera, mano. Engana. Exato. Ele abre o parry, aí ele acha que você vai ficar segurando o ataque e nada, ele vai pra frente. Sim. Boa. Boa. Tomou. E é do Brasil. Brasil.
Olha a roupa bugada dele no chão. Tá bom. Boa. Mano, o cara deve estar muito puto comigo, velho. Gastei tudo quanto é barrinha em cima dele, coitado. Mas o bagulho funciona, velho. Olha lá, o cara assusta e toma, mano. É a parte boa que esse drive rush que você fez, ele consome um quadradinho de drive. Olha lá. Aí, ó, dá pra se enganar muito bem, mano. Não. Paropeiro! Tomou. Galera, o cara tá pedindo rematch. Eu tô indo, beleza, pessoal? Depois eu gravo outros vídeos com outros personagens também e tal, mas enfim. Tô em Tatsumaki não, cara. Toma um chores. Você tentou, cara. Olha a minha barrinha do drive lá em cima carregando, pessoal. Carregou. Enquanto ela não carrega, eu não posso usar o drive de novo. Ah! Então toma. Ih, toma nada, hein? Olha eu tomando, ó. Aí, deu bom. Tatsumaki é a avó. Assustou, agarrou. Tomou. Desesperou, farofô. Eu queria dar um critical aqui pra vocês, galera, mas não tá dando. A gente tá matando ele muito antes de carregar as três barrinhas. Ele já tá com o critical carregado. Se ele quiser soltar, vocês precisam ver que lindo que é. Ele vai morrer antes. Foi. Vamos por frente, cara. Aumenta só um volume, só pra sair aquele negocinho que tá na frente da minha barrinha ali, ó. Que eu não consigo ver quantas barras eu tenho. Aumenta só um. Só pra sair aquilo. Aí, valeu. Vacilou, agarrou. Rasteira. Agarrou de novo. Ah, não, vacilei. Apertei muito o botão. Aprendeu? Ah,
Gomes. Tentou, cara. Tomou. Não, não. Parou, foi total, mano. Ai, é só, mano. Tinha certeza que ele apertou o botão e não apertou o botão, velho. Filho da mãe. Caraca! Essa eu no B grandão. Galera, saideira, beleza? Saideirinha. Ó, vocês estiverem ouvindo um tchau. É o Caio que tá chavecando a mina dele ali no, na cozinha ali. Ela trouxe pão, ele tava com fome, agora ele tá feliz, ele tá chavecando ela ali. Então se sair um xé, aí, é eles. Galera, vamos enfrentar um Ryu agora, ó. O maluco tá jogando de Ryu, tão vendo ali em cima ali, ó. E tem uns Ryu muito... Galera, tem um pessoal muito apelão, mas tipo, muito apelão. Porque basicamente os comandos são todos do 5, então quem já é ninja no 5 vem detonando no 6, tá ligado? A única diferença mesmo ali, a mais significativa, é o drive, as barrinhas de drive. Mano, olha esse Ryu como ele tá lindo, velho. Absurdo. Ah, já usando a barrinha. Opa, não deu tempo. Boa. Ó, o cara é liso, mano. Boa. Muito foda. Tomei. Não, lag não. O cara é bom, mano. Tomei. Ele não é aquele jogador de combate, de nada, mas ele é muito liso nos movimentos, velho. Não consigo pegar ele, velho. Sabe aquele lance que a gente tava... Galera, eu tô falando com o Caio aqui, tá? Sabe aquele lance que a gente tava ontem do cara de toda vez que você levanta, ele consegue dar o frame... Tá acontecendo com esse maluco aqui. Galera, era saideira, mas agora vai ser a saideira. Tá muito gostoso, mas é sério, não dá vontade de parar de jogar, mano. Raiva disso, velho.
Lesão. Caraca, mano, ele é muito bom na defesa do agarrão, velho. Não, cara, dá chorizão. Ai, que viado, mano. Agora ele vai apelar nisso aí, mano. Muito bom, muito bom, muito bom. Deixa ele encontrar com o Liu Farofeiro. Ai. Ah, tomei. Não! Sai pra lá, mano. Pronto. Mano, da hora enfrentar esse maluco, velho, na moral. Aquela luta da paciência, tá ligado? Esse tipo de jogo aqui, todos de cara, que mais desenvolve técnica de jogo, aprende mais do jogo. Mano, o lag dele tá. Tá pegando, né? É, o tá, ping dele tá mais de 200 nesse, ó. Então, ó. Tá muito vendo nisso. Tá foda. Boa, boa. Caramba, Kalil. Toma tudo não, mano. Não aceita tudo não. Ai! Tomei, mano. Nossa, como eu pedi isso. Muito bom. Galera, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Vídeo curto aí, mostrando pra vocês um pouco de Street Fighter. Mais uma vez, Caio, valeu por permitir jogar aqui. Tá muito da hora. Lanius, obrigado por trazer o videogame. E se tudo der certo, eu trago mais alguns gameplays do jogo ainda da beta pra vocês, pessoal. Obrigado por tudo. Um beijo no coração. É nóis. Valeu.